Caralho, filha da Royal puta, embaixo. Vai aparecer pra mim não, caralho? Tu tem fé, fã? Eu tenho fé em Deus. Quais as armas que tu tem de GP, hein? Do MN, todas? MN eu tenho a... De GP. MN GP de... não tenho todas, não. Tem qual? MN de GP só tem a X-Camo. Ah, e acaba de ganhar M4 Royal. Anda. Aí legal se aparece, é o Fábio acaba de ganhar. Ah, meu filho, vou dar um burro nessa. Ganhei! Ganhou, Leno! Ganhou! Royal! Eu não tô nem maratando. Mentiroso. Mentira, Cera. Enganei geral, mano. Geral não. Eu vi, moleque. Você botou aqui como uma maluca. Ele digitou, foi. Acreditei não, falei, cara. Aqui só. Claro, aqui ó, gente, era, faz. Aí, sei. Tu digitou. Trolando o Fábio, cara, meu Deus, cara. Enganou pode geral, gritar, né? Fábio, agora, pode gritar. Enganou geral, não, vai. Enganou geral, não, vem, enganou o Fábio. Pelo aí. Menos um. Aí, ele pelo tu menos ganhou um. Aspas. Venom. Ô putaria, viado. Acabou as caixas, tá maluco. Mais um trollado.